Aprenda a fazer esse expectorante natural, gente, xarope caseiro. Aqui eu cortei 3 cebolas em rodelas, coloquei açúcar, meia xícara de açúcar, coloquei 3 dentes de alho ralado, viu? E coloquei açafrão, 1 colher de açafrão, 1 colher de gengibre. E aí eu coloquei aqui, isso aqui vai derreter, pessoal, você vai conservar na geladeira. E aí você vai tomar 1 colher de manhã, 1 colher meio-dia, 1 colher à noite, antes das refeições. Quero ver você não se curar dessas doenças, dessas gripe maldita e dessa bronquite. Serve até para asma.